Hoje eu vou mostrar para vocês uma carabina de mola com supressor embutido. Ela é fabricada pela Kral. A Kral é uma fábrica turca com mais de 25 anos em experiência em fabricação de armas de fogo e também de armas de ar comprimido. Esse modelo em especial é o modelo Kral AI-145S, ou seja, com supressor. Ela tem uma velocidade média de 175 metros a 325 metros, dependendo do chumbo utilizado, tá? Essa é uma especificação do fabricante. E ela é assim, como vocês podem ver. Uma carabina que lembra muito, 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 muito as GAMI, tá? Essa em especial, que é a 145, já vem com supressor. Vou falar um pouquinho dessa carabina. É o modelo Rambo, também está escrito aqui, mas vamos lá para a coronha. A coronha, ela é uma coronha em polímero, parece plástico ABS, tá? Tem um grasinado aqui para dar uma melhor pega e também tem aqui um outro grasinado no guarda-mão para dar também, tem um grasinado para não deixar escorregar. O gatilho não tem ajuste de... Não tem ajuste, tá? Não tem ajuste, não é ajustável, de estágio nem de força. A soleira é emborrachada, vazada, até um certo limite. E ela é macia, não é dura não. A checkpiece, ou seja, apoio de bochecha aqui, dos dois lados, ela é ambidestra. Essa coroa em especial lembra, parece cinza, né? É uma cor diferente aí. O guarda-mato é integrado à coronha. É integrado à coronha. Essa carabina lembra muito as carabinas da GAM, tá? Uma carabina bem levinha, é leve mesmo, não é pesada não. Já vem com supressor, tá? Trilho de 11 mm, ela é movida a mola, trilho de 11 mm. E não tem stop mount, tá? Não tem stop mount, está escrito Rambo aqui. O sistema de alça de mira é ajustável com altura e também de lateral, né? Ajuste lateral. Fibra ótica aqui verde para dar contraste com a fibra ótica vermelha aqui da massa. Está escrito aqui Rambo 101 Magnum, feito na Turquia, calibre 5,5, tá? Uma carabina bem leve mesmo. Trava de segurança, vamos ver se é automática, tá? Supressor já embutido, além de ser supressor também funciona com o Z-Brake. Vamos, ó, sistema tradicional de fechamento, trava de segurança acionado, tá? Então toda vez que você arma ela, a trava de segurança funciona mesmo, tá? Então não efetua o disparo não. Ok, uma carabina de acesso aí. Aqui vem o O-ring, né? Vedação entre a câmara e o cano para não dar fuga de ar. Sistema de guilhotina tradicional, né? Sistema de guilhotina tradicional. A oxidação dela, uma oxidação boa, não tem nenhum ponto de ferrugem. E também, além de não ter nenhum ponto de ferrugem, ela é... Bom, o oxidado dela é bem brilhoso, não é oxidado fosco não, tem um pouquinho de brilho sim, tá? É uma mola leve, muito leve, é uma carabina leve mesmo, ok? De acesso aí, e o custo-benefício dela é bem baixo mesmo, assim, de entrada. Bom, pessoal, espero que tenham gostado, muito obrigado, até a próxima!